E aí, clã, Sheldon aqui de novo. Hoje a gente está voltando aí com Dark Souls Remastered. Vamos fazer o mapa aí, o Blighttown hoje. E vamos lá, né? Vamos lá. Vocês podem reparar, eu consegui uma espadinha aí. Voltei lá para um Deadburg, dei uma farmadinha, cortei o rabo de um dragão. E a gente conseguiu essa espadinha aí. Falam que é coisa de noob, que não é boa. Então a gente acha que é perfeita para o nosso caso. Nós estamos usando o guia The Dump Sheet Guide do Dark Souls 1. É, tá dando uma força aí pra gente. Já não manja muito de Dark Souls 1. Beleza. Essa área aqui é conhecida pela quantidade abismal de escadarias. Não tem fim. Vamos lá. Olha lá, tá aí o menininho. Eita, bicho é pesado, hein? Toma um backstep, fica esperto. A gente tá usando um anel que tem quando você mata aí alguém, você recupera, né? Você recupera energia. Tem alguém mandando ver dardo na gente. Agora que a gente se desconfiou. E aí, cara? A gente tá envenenado, né? Esse cara tá arrumando, filho. Vamos tomar aqui o suquinho, né? Já que a gente está envenenado, e vamos tentar usar o item o mais rápido possível. Nossa, cara, é só um. Não sei se é isso que usa. É esse mesmo. É uma área bem extensa, né? Bem poluída de. Bem poluída de. Rapaz, o que que você tá arrumando? O cara tá comendo gente viva. Para nossa primeira tentativa não estamos de tudo ruim não, viu? Ah, minha nossa. O que aconteceu que eu não morri? Por algum motivo a gente não morreu. Ah, minha nossa. Rapaz, a situação nossa não é boa, viu? Não é boa. Eu queria muito um bonfire, mas eu acho que não vai rolar, viu? Que ideia! Esse aquele bicho que ele tá arrumando, cara. A queda aqui é grande. Todas as quedas são grandes. Talvez. Nossa, que câmera. Cara, mera sossegada, né? Aqui não é muito. Não é muito terrível, não. Aqui é, vamos explorando, né? São meio lerdos, né? Ainda bem, eu não acho ruim, não. Um mais malmono aí, do Proud King. Que tá com cara de escada, mas antes de descer, vamos continuar explorando aqui. Meio zoado, hein? É, que é isso? Nossa, cara, que zona esse lugar.
Começando a achar que nem os bichos sabem navegar por essas... essas áreas, hein? Tem uma alma aqui. Alma de um rei orgulhoso. Ok, pegamos aí um set de ninja e mais uma alma do rei orgulhoso. Vamos dar nossa instância de batalha porque a gente não sabe o que tem à frente. A gente só suspeita. Aquilo ali não parece bom, viu? Aquilo ali não parece nada bom. Eu achei que ia ser um pouco mais difícil, viu? Deixa eu intactar cada arma. Vamos cair aqui, ó. Pra cima dele. A parte boa é que ele dropa o item que cantera ele. Cantera não, que resolve o problema que ele causa. Achamos mais aí o... mais itens, até uma arma interessante. Sabe, essas lamas assim do Dark Souls normalmente é furada, viu? Ah, minha nossa, tamo envenenado, tamo envenenado. Eu acho que temos um anel aqui. Talvez a gente vai ter uma mobilidade melhor agora. Quer ver a mosquinha? Cheguei, mosquinha, vai dar... ai, minha nossa! Tem uma aqui atrás de mim. Beleza. Ah, que bom! Na parte de baixo tem mais um bonfire. O que é aquilo, gente? Andando aí, deve ter mais alguma coisa. Tem um sogro com umas pedras. Umas pedras. Nossa senhora, que é isso, cara? Nossa, são dois. Oi aí, cara. Nada como os backstabbers. Mais cocô, mais cocô. As teias de aranha estão piorando. Que lag do man. E aí, caras? Tudo bom? Esses bichos não parecem muito agressivos. Aí, baita aranhona. Credo. Espada de fogo. Eita. Eu sou bem. Nossa. Fazer o seguinte, vamos sair aqui do meio das pernas dela. O outro lado que tá um pouco menos com magma.
Uf, quase. Vai explodir, vai explodir, vai explodir. Suquinho. Passando. Tá arrumando? Vai explodir, vai explodir. Não foi bem uma explosão, mas tá bom. Opa! Dá uma olhadinha em volta, como é que tá? Não quero nem saber, ó. Vou meter umas porradas nela. Um, dois, toma. Já era, já era. Soul of Kilag. Twin Humanities. Bom, né? Não foi tão traumático quanto a gente imaginou, né? Achei que ia dar mais trabalho. Que é isso? E tocamos mais um sino. Ah, a gente abriu aqui essa área, finalmente. Homeward Bone. Ring the Bell. Vontade de pular aqui. Muito grande, viu? Aqui eu não tinha visto. Tinha uma paradinha aqui, ó. Por ali morre, certeza, né? Que temos escrito aqui? É mesmo? Oh dear, what have we here? Sim. Rapaz, deve ser irmã aí da aranha que a gente derreteu de pancada. Reinforces dos Flask. Fire Keep Soul Required. Toque. Tá certo, acho que a gente concluiu essa área, né? Talvez a gente tenha perdido aí alguma coisa. A gente abriu um outro caminho e encontrou essa aranha aí, que não quer conversa com a gente não sabe bem o porquê. Mas a gente vai descobrir. Mas eu acho que é isso, né? Fizemos aí essa Blight Town, né? Não foi tão traumático quanto a gente imaginou, o chefe também não foi muito traumático. Bem tranquilo. Tô gostando. Se vocês estão gostando também, deixa o seu like, se inscreva no canal. Dá uma olhadinha na nossa play...
nos nossos vídeos, a gente tem uma playlist inteira de Dark Souls Remastered e vamos fazer completa a gameplay. Deixa um comentário aí pra gente. Eu acredito que a gente perdeu muita coisa nesse vídeo. A gente se perdeu um pouco, a área é muito confusa, né? Muito confusa, mesmo com a ajuda de mapa e guia, tá? Foi difícil. Fica assim. Até o próximo vídeo, ó. Viva a amizade!